Revendo com vocês como a gente faz o acesso pelo portal de periódicos e depois eu começo a mostrar as revistas especificamente dentro da OVID. Tá? Então, só dando alguns recados, a lista de presença já está no chat, o link da avaliação também está no chat. E aí, se durante a apresentação vocês puderem copiar para os colegas que vão chegando depois, eu agradeço bastante. Então, essa é uma página de acesso rápido do nosso conteúdo da OVID, que depois eu vou explicar para vocês direitinho é, os tutoriais que estão aqui, as informações que estão aqui. Mas, para acessar revistas em OVID, a gente faz o mesmo caminho de autenticação dentro do portal de periódicos. Então, nós, a gente vem para a página do portal de periódicos, vai em acesso CAF para fazer a autenticação. Ali à esquerda, eu encontro a minha universidade, hoje eu vou colocar aqui a Federal Fluminense. A gente encontra a nossa universidade e envia. Então, nessa página da autenticação, geralmente vocês fazem um login com usuário e senha institucionais. No caso da Federal Fluminense, é o CPF e a senha da identidade UF. Tá? Então, essas são algumas formas. Qualquer problema que vocês tenham com esse acesso, com essa autenticação, procurem a biblioteca. Então, a biblioteca é o lugar onde vocês vão para res resolver problemas relacionados ao portal de periódicos. Tá? Então, aqui nós fizemos a nossa autenticação, teoricamente, entramos aqui com o nosso usuário e senha. A gente vai ser redirecionado para a página do portal de periódicos de novo e agora eu vou encontrar Ovid Journals. Então, eu venho aqui em cima, nesse índice, em acervo, lista de bases. Aqui embaixo eu tenho o um índice alfabético, mas eu vou procurar aqui OVD na caixa de busca. Nós já pedimos para o portal de periódicos incluir o OVD aqui na letra O, para facilitar para vocês, mas por enquanto, enquanto eles não incluem, a gente vai buscando aqui na caixa de busca. Quando eu envio, eu não estou autenticada, né? Eu não tenho uma conta da UF, eu não tenho conta de nenhuma universidade. Eu vou entrar com a conta da empresa. Mas aqui para vocês vão aparecer os conteúdos que a CAPS disponibiliza para a universidade de vocês, tá? Que conteúdos são esses? Ovid Medline, 1946 até atualmente, que a gente conversou ontem, é o conteúdo completo da Medline. Ovid Medline Up to Dated, que é o conteúdo diário, vocês vão ver que a Medline, quem viu o treinamento de ontem, ela tem uma atualização até um dia antes e fim de semana ela também não é atualizada. Então, sempre que a gente inclui essa informação no artigo científico, na pesquisa, ela tem uma data limite, que é a data que está aparecendo ali. Para suprir essa data limite, eu tenho uma outra base que é de atualização diária, então que está sendo colocado hoje, dia 29. Então, Daily Updated é aquela com atualização diária. Um terceiro conteúdo é OVID Journals, que é o que a gente vai acessar hoje. Então, Journals de revistas mesmo, de periódicos científicos. Então, a gente clicaria no OVID Journals. E o quarto conteúdo é o uso, a busca de livros dentro da OVID. A CAPS não contrata mais livros da gente. Mas ainda assim, ela tem acesso aos livros que ela contratou, são mais de 350 livros que ela contratou até poucos anos atrás, acredito que 2020. Tá? Então, são livros que ainda são atuais e as universidades que tiverem acesso, vocês conseguem utilizá-los ali também. Então, eu vou clicar, teoricamente, no Ovid Journals e eu vou ser redirecionada para a plataforma Ovid, agora no conteúdo, no recurso, revistas. Então, notem aqui no meio que nos meus recursos selecionados, ontem no treinamento de Medline tinha Ovid Medline. Hoje eu tenho Full Text Journals arroba Ovid. Para vocês, a opção fica Your Journals, Suas Revistas. Suas Revistas, porque são revistas contratadas, tá? Às vezes aparece para algumas pessoas duas opções. Porque se a gente clicar aqui no Change, ontem eu não falei desse botão, a gente tem a possibilidade de ver. Todos os recursos disponíveis para minha universidade. Então, talvez a biblioteca da universidade também contrate outros conteúdos da Walters Clovers. E aí, quando eu clico nesse change, ó, eu consigo ver toda a lista de recursos. Eu tenho muita coisa, porque eu estou no acesso da empresa, então eu tenho todos os produtos que a gente vende. Então, eu tenho aqui livros, tenho aqui ó, meus textos completos, tenho Medline e tenho outras aqui do JBI, da Cochrane, da Embase, Tenho bastante conteúdo para acessar, tá bom? Mas essa é a ideia. Eu posso, na Ovid, e esse não é assunto para esse treinamento, fazer uma busca integrada. Então, para não precisar buscar em Medline, depois buscar em revistas, eu faço a busca nas duas ao mesmo tempo. Né? Isso é assunto para um outro treinamento. Mas aqui a gente pode ver que eu consigo selecionar duas bases e buscar em duas. Hoje a gente não vai fazer isso, hoje a gente vai manter a nossa busca apenas em revistas. Então, aqui, retomando, recursos selecionados e aqui as revistas onde a gente está buscando. Que revistas são essas, que conteúdo é esse? A gente já viu um pouco da interface ontem, para quem não fez o treinamento de ontem. A interface, ela vem do portal de periódicos em português para vocês, mas o conteúdo é um conteúdo que a gente precisa buscar sempre em inglês. Então as palavras-chaves, os descritores na Ovid são sempre em inglês, tá? Eu estava falando de que revistas são essas, né? Então eu vou sair um pouco da OVID agora e eu vou para a nossa página de acesso rápido. Então, essa página eu vou compartilhar depois com vocês o link. Ela é muito legal, gente. A gente preparou ela de uma forma que vocês tenham todas as informações que vocês precisam num único lugar. E ela é aprovada pela CAPS, então eles aprovam esse conteúdo aqui. Nós temos o conteúdo de revistas, livros e medline, incluindo os tutoriais. Então, aqui para baixo, quando eu vou acessando. Ó, eu tenho revistas, tutorial de revista para quando vocês quiserem rever essa aula e eu posso também fazer uma busca direto a partir daqui. E aí eu tenho essa lista de revistas aqui, ó, revistas em texto completo. Então, se vocês quiserem saber se tem revista da sua área que te interessa, mesmo se não for uma revista com a qual você está acostumado, né? Porque a gente tem aquelas revistas de preferência, aquelas em que vocês publicam mais. Vários dos alunos que vêm fazer o treinamento comigo, seja individual ou em grupo, um comentário que sempre surge é: nossa, essa revista é interessante, eu não sabia dela. Então, talvez olhar a lista de revistas seja bacana para vocês pensarem em publicar naquelas revistas também, né, se os temas de vocês estiverem englobados na revista. Então, aqui tem a lista de todas as revistas e vocês podem clicar e, estando logados na OVID, vocês conseguem ser redirecionados para dentro da plataforma. Tá bom? Então, se interessar a partir daqui mesmo, vocês conseguem é, acessar pela Ovid. Então, são essas revistas científicas, tá? Revistas individuais. Eu vou mostrar para vocês agora dentro da Ovid como acessar essas revistas. Então, sempre que vocês virem a página principal, pensem em fazer uma revisão de literatura em todas as revistas. Então, eu faço uma revisão de literatura nas 130 revistas ou, na, ou mais do que isso. Vou mostrar ali. Tá? Então, eu faço uma revisão em todas. Ou eu posso acessar cada uma individualmente. Então, eu, eu trabalho com sistema circulatório, estou fazendo alguma pesquisa na área, quero acessar individualmente a revista Circulation. Ou então eu quero acessar a revista Stroke, que são revistas de alto fator de impacto e que estão disponíveis para vocês. Eu posso vir aqui em cima, ó, gente, nesse índice aqui na barra azul, e aí eu vou em Journals. E eu tenho a minha lista de revistas aqui. Então olhem aqui em cima. 3368. Esse é o número de revistas que eu tenho por ter um acesso da empresa. É nesse lugar que vocês vão identificar quantas revistas a CAPs redirecionou para a universidade de vocês. Tá? aí vocês conseguem saber o N, até mesmo para colocar na pesquisa, se for necessário, aí que vocês utilizaram o Journals, com uma quantidade X de revistas científicas, se for necessário. A gente pode buscar aqui as revistas por título. Então, caso vocês já saibam o que vocês estão buscando, eu posso colocar aqui, Ó, comecei a digitar Circulation, ela trouxe todas as revistas Circulation que estão aqui disponíveis para mim. Ou eu poderia ir por assunto. Eu sou enfermeira, eu vou buscar as revistas de enfermagem. Então, tem Emergência Avançada em Enfermagem, essa revista que é muito importante, que é do American Journal of Nursing, e a gente consegue ver a lista aqui também a partir do assunto, sempre em inglês. Tá? Então, essa é uma forma. A outra forma é eu faço uma busca por assunto. Então, aqui embaixo eu tenho Filter by Subject, filtrar por assunto. E aí a gente consegue ver quantas revistas tem, por exemplo, de enfermagem. 254, naquele meu N de 3000 mil, né? Clínica médica, eu consigo abrir clínica médica, tem muita coisa. Anestesiologia, medicina baseada em evidência, gastro. E não significa, gente, que porque uma revista está aqui em clínica médica, que ela é exclusiva para a medicina. Muitas dessas revistas são multidisciplinares, tá? Então, você pode achar uma revista de enfermagem aqui embaixo no índice de oncologia, enfermagem oncológica, por exemplo. E você pode achar a mesma revista lá no índice de enfermagem. Então, vale a pena, quem estiver navegando pelo, pelos assuntos aqui, vale a pena fazer, explorar um pouquinho mais aqui para identificar se tem revistas naquela sua área ou não. Saúde pública, tecnologia, educação ao paciente. Então, vários assuntos bastante interessantes, tá bom? Eu vou buscar uma revista especificamente e a gente vai começar a navegar nela. Então, eu vou pegar, acho que eu vou pegar Stroke mesmo. Vou buscar e ela está aqui. Ó. O que, que eu posso fazer a partir desse momento? Eu posso favoritar as revistas que me interessam. Eu ainda não fiz o meu login, vou fazer mais à frente. Eu posso fazer um login na Ovid para poder acessar o meu espaço de trabalho, mas a partir do momento em que eu tenho o login, eu posso favoritar. Ó. Então, todas as revistas que me interessam. Eu posso incluir nos favoritos e aí aqui embaixo minhas revistas favoritas. Ó, por enquanto eu não estou logada, então não vai aparecer. Mas toda a listagem daquelas revistas que eu gostei, que são relevantes para mim, eu consigo guardar ali. Além de guardar assim manualmente nos favoritos, eu também consigo criar um itok, esse arroba azulzinho aqui. Esse itok é um alerta. Para que, quando tiver uma próxima edição, um próximo volume da Stroke, da Circulation, da revista de enfermagem, dentro da OVID, vocês recebam no e-mail de vocês. Então, vamos ver o que é isso. Vou entrar na revista. Olha só, gente. Essa é a revista Stroke, volume 53.7, de julho de 2022. Então, aqui provavelmente. Ah, eu achei que fosse publicado antes de imprimir, mas ainda não é, já é a revista de julho mesmo. A gente está no dia 29, eles já publicaram, tá? Então, eu tenho aqui embaixo todos os artigos dessa revista, desde o editorial até outros artigos que estão aqui colocados. Caso eu tenha um próximo volume, mesmo em julho, ou então no próximo mês, de agosto, se essa for uma revista mensal, e eu acho que ela é, se vocês criarem um e-talk. Vocês vão receber um alerta com os títulos dos artigos. E aí, vocês podem clicar e nossa, esse artigo é interessante, parece ser na minha área. Eu vou clicar e eu vou ser redirecionado para a Ovid para fazer a leitura do artigo. Então, para criar esse toque, eu clico aqui, coloco o meu e-mail, que pode ser o e-mail de preferência, não precisa ser o e-mail da universidade, o que for melhor para vocês. E a partir de agora, eu vou receber com a periodicidade de atualização da revista. Não é uma newsletter, não vem ali um monte de informação, é mesmo uma informação que vai chegar da próxima atualização aqui de volume, de edição. Então, esse é o nosso e-talk, tá? a atualização desse conteúdo. Qual é o grande diferencial de incluir revistas na minha revisão de literatura ou de começar a buscar informação aqui nas revistas individualmente? Como a CAPES contrata esse conteúdo, vocês conseguem ler sempre o artigo na íntegra, seja em PDF ou em texto completo em página de internet. Então, se a gente for descer aqui, está sempre o PDF disponível. Então, se algum artigo desses interessar a vocês, vocês conseguem ler. Vou abrir esse aqui. Sobre efeitos cardiovasculares. Então, aqui eu tenho até a possibilidade de fazer o download do PDF. Para quem gosta de ter no computador ou ter numa pasta da nuvem, gosta de ter o artigo físico, vocês podem fazer o download. Podem também copiar rapidamente a citação aqui à direita. Então, o download está à esquerda, a citação está aqui à direita, ao contrário, né? <laughs> Falei errado aqui. Mas eu consigo rapidamente copiar a citação. Ó. Tem APA, em AMA e MLA. E aí, colar em outro lugar. Eu posso também encaminhar o um e-mail rápido. Então, se tiver algum docente nessa apresentação e vocês querem encaminhar para o pessoal do grupo de pesquisa, para o líder da turma, para ele mandar para todo mundo depois, você pode mandar o link direto. Então, sempre na OVID, vocês lerem Jumpstart, é aquele link em que a pessoa vai clicar e ela é redirecionada para a OVID para cair nessa página onde a gente está. Então, ela consegue fazer a leitura do artigo aqui direto. E a gente pode também incluir na nossa pasta, no nosso espaço de trabalho. Então, o que a gente pode incluir no espaço de trabalho, na pasta, na nossa área pessoal? Artigos, imagens, gráficos, vídeos, áudio, o que vocês encontrarem de interessante. Então, aqui eu também consigo guardar o artigo individualmente lá no meu espaço de trabalho. Então, essa é a leitura do PDF aqui disponível. Além da leitura do PDF, eu posso ir nesse mesmo artigo científico e aí eu vou fazer a leitura em texto completo. Olha aqui à direita, ó, texto completo. Então aqui eu consigo fazer até mesmo uma tradução pelo Google Tradutor, que não é uma parceria nossa da Walters Clovers com é, o Google, mas que ajuda bastante quem tem dificuldade com o idioma inglês. Então, agora, por estar em página de internet, eu estou acessando aqui... Ai, agora ele não apareceu para mim, só porque eu precisava dele aqui. Ó. Ah, tem a extensão do Google Tradutor e aí a gente consegue traduzir. Deixa eu tentar por aqui, ó, traduzir para o português. Então, a gente consegue traduzir e aí quem tiver dificuldade pode fazer a leitura por aqui também, tá bom? Sempre mais atenta, porque essa tradução, o Google tem evoluído bastante na tradução de termos médicos, mas a gente precisa ficar atento ainda. Então, aqui eu consigo fazer essa leitura, eu vou retornar aqui para o inglês. O que mais eu tenho nessa página do OV de full text? Eu tenho aqui algumas ferramentas, então, de novo, o acesso ao PDF, tenho a referência completa. De novo a citação. Muita gente, pessoal, termina os treinamentos de OVID e diz assim: é muita informação, é muito botão. E é, a partir do momento que vocês estiverem mais acostumados, vocês vão ver que são re... botões que se repetem muito. E isso é para facilitar mesmo. Então, eu tinha a citação na página anterior, eu tenho agora de novo a possibilidade de copiar a citação. Não preciso voltar para aquele caminho para poder copiar. Eu tinha o Jump Start na página anterior, eu tenho aqui de novo para poder encaminhar o PDF, para encaminhar o e-mail, tá bom? E eu posso novamente, a partir daqui, colocar nos meus projetos. Então, são botões que facilitam aqui a nossa vida. Eu tenho aqui ainda, olha que legal, a possibilidade de exportar todas as imagens do artigo que tem vários artigos que tem imagens, né? Eu posso exportar elas para o PowerPoint. Então, eu posso fazer isso tanto individualmente, estou fazendo a leitura do artigo, aqui tem uma imagem, ó, figura 1. Vou clicar. Olha que legal essa figura. Eu quero usar num trabalho da, da faculdade, ou eu quero usar na minha apresentação do mestrado, a gente estava discutindo esse artigo, por exemplo, eu quero colocá-la bem grande para todo mundo ver. A gente pode ampliar por aqui mesmo. Fazer o download. Então, todas as imagens, vídeos e áudios da Ovid, vocês podem fazer download tá? e utilizar tranquilamente. A citação tá ali, vocês já viram a citação, e quando a gente baixa no PowerPoint, a citação vem junto. Então, não se preocupem em poder compartilhar informações aqui. Então, eu vou, posso exportar individualmente essa imagem, ou então eu posso exportar todas as imagens para o PowerPoint. E aí, olha que legal. Ó, o primeiro slide é sempre informação de direitos autorais. Então, eu tenho aqui a informação é, mais cumprida né, de direitos autorais. E nos demais, eu tenho aqui a possibilidade de... Eu tenho a citação, a descrição da figura e lá no rodapé uma informação curtinha dos direitos autorais. Então, sempre que vocês quiserem, vocês podem tanto copiar isso aqui para um outro lugar, ou usar aqui mesmo nos slides da Ovid. Então, ó, tem várias imagens bastante nítidas, é bem legal esse aqui, tanto tabelas também. E aí, vocês podem carregar essas informações com vocês, se vocês quiserem, tá bom? Vou voltar aqui. Então, essa é a forma de visualizar né, a partir do artigo OVID Full Text. Vou voltar para cá. E vou mostrar para vocês aquele N de artigos que eu comentei antes. Então esse aqui, essa é a edição de julho, se a gente olhar aqui à esquerda, eu tenho as informações de uma caixa de busca mais simples, tá? Se vocês quiserem buscar, por exemplo, covid, diabetes, palavras únicas, vocês conseguem buscar por essa caixa de busca, tanto nessa última edição, desse issue, ou em todas as edições anteriores. E que edições são essas? Então, se a gente olhar aqui ó, nas informações da revista, vocês vão ver que essa é uma revista da American Heart Association. E ela está aqui de 1970 até 2022. Isso é importante, gente, porque quer dizer, ó, eu tenho em 2022 os artigos publicados antes de imprimir os pré-prints, vocês podem acessá-los. E tenho aqui. Os volumes anteriores de 2022. E se eu seguir aqui embaixo, eu tenho artigos desde 1970. Então, para quem for fazer revisão sistemática, por exemplo, que não se limita a tempo, é extremamente importante vir aqui e buscar nessas revistas também, porque eu vou ter esse acesso desde o período, primeiro período de indexação. tá? Então, isso é bastante relevante. Para aquelas revistas que a CAPES não contrata mais, a mesma coisa. Ela não contrata mais, então talvez ela tenha parado de contratar em 2021, mas tudo de 2021 para trás, vocês conseguem acessar aqui também, tá bom? Então, esse é o N que a gente está buscando. Não são só 130 revistas, são 130 revistas, mas toda a indexação delas aqui, para vocês conseguirem acessar. Os outros botões, a gente vai ver mais à frente, mas são botões também que se repetem. Então, esse é um acesso individual, tá? Dentro da revista. Eu posso ainda fazer aquela pesquisa que eu comentei com vocês. Então, agora eu vou fazer uma busca avançada em revistas, em todas as revistas. Eu posso também fazer uma busca básica. Busca básica, para quem não sabe, é uma busca com linguagem natural. Então, o tema que a gente vai buscar hoje, ó, eu estou aqui com o meu formulário de pesquisa estruturada, que é aquela sugestão para vocês organizarem a pesquisa de vocês. E eu tenho aqui como tema de hoje a síndrome pós-COVID em pacientes adultos e adultos jovens não hospitalizados. Tá? Então, eu já separei os meus aspectos principais de busca, que são COVID-19, né? estou falando ali de síndrome pós-COVID, mas eu quis incluir um aspecto que é o contexto, que é a pandemia de COVID-19. Meu segundo aspecto é síndrome pós covid meu terceiro aspecto a não hospitalização e meu quarto aspecto o meu grupo de adultos e adultos jovens. Eu já vou explicar para vocês o porquê dessa escolha, porque que eu organizei dessa forma, tá? Mas eu poderia, por exemplo, pegar a minha frase, que não é exatamente uma pergunta, mas é um tema, e talvez eu esteja com pressa, não, eu estou lá no serviço, estou na assistência à saúde, eu quero fazer essa busca mais rápida. Então, eu venho na busca básica e eu busco com linguagem natural. O que, que é a linguagem natural? Eu escrevo como eu escrevo no Google. Então, pode ser uma frase, pode ser um conjunto de palavras, pode ser uma pergunta. E aí, eu vou fazer essa busca aqui. A linguagem natural é bacana porque ela já apresenta os resultados para mim por relevância. Relevância para a OVD é vocabulário. Então, aqueles artigos que apresentarem mais especificamente as palavras que eu busquei e em maior quantidade vão aparecer primeiro para mim aqui, gente. Então, aqui, esses primeiros artigos são esses que são mais relevantes dentro desse critério, tá? Então, essas estrelinhas que vocês estão vendo aqui de relevância não tem a ver com. A citação, com quem é o autor, onde foi publicado, né, qual a revista, tem a ver mesmo com o vocabulário, tá? a gente abrir, ele vai marcar aqui, ó, em roxo, as palavras que são aproximadas, em amarelo, as palavras que são exatas que a gente está buscando, tá? Então, tem Covid aqui também, enfim. Lá a gente usou a palavra síndrome pós-Covid, né? Mas ele sempre vai marcar em roxo as palavras aproximadas que a gente buscou. Então, esse é o nosso, essa é a nossa busca básica. A busca básica também permite que vocês usem os filtros e que usem os campos de busca, que quero buscar no resumo, quero buscar no título, né? aquela ideia. A sequência é a possibilidade de encontrar a citação. Então, vocês já sabem o artigo que vocês estão buscando e vocês vão buscar aqui esse artigo especificamente dentro das revistas. Por que eu vou fazer isso? Porque você sabe que o artigo está disponível em PDF ou em texto completo. Então, é bacana que sempre que vocês estiverem lá quebrando a cabeça para saber se o, onde o artigo está disponível, né? Ah, vou pedir para o autor no ResearchGate. Olha na OVID primeiro, vê se está disponível, inclui a OVID como um dos seus passos para poder identificar se o artigo está disponível ou não. Tá? Então, encontrar a citação. E agora a gente vai para a busca avançada. Então, eu vou remover aqui esse exemplo que eu fiz na busca básica, foi só um exemplo mesmo, e vou começar do zero aqui. Por que, que eu optei por incluir um termo a mais que foi Covid-19? Por que, que eu não comecei direto no síndrome pós-Covid? Tá? Eu estava fazendo um levantamento de palavras-chave, então, informação importante aqui. Ove de revistas não tem mesh, tá? Lembram do MESH, do vocabulário controlado da Medline, ele não tem. Então, a gente só trabalha com palavras chaves Então, aqui eu vou precisar fazer um exercício um pouco mais extenso de encontrar essas palavras chaves Para quem fez o treinamento de Medline ontem, aprendeu onde buscar palavras chaves dentro daquele expansor de termos. Né? A minha sugestão é: copiem de lá. Tá? Usem a descrição de sinônimos do Mesh como uma forma de fazer busca nessas outras bases de dados que não têm esses botões automáticos, tá bom? Então aqui a gente vai fazer a mesma coisa. Se vocês forem ver a lista de COVID que eu estou usando hoje, é a mesma de ontem, ou seja, todos os sinônimos já com o operador booleano OR, todos os sinônimos para COVID-19, pandemia de COVID-19. Então aqui eu peguei do Mesh, mas quando eu venho para a síndrome pós-COVID, não existe ainda um descritor do MESH para síndrome pós-COVID. E aí eu comecei a fazer esse exercício. Eu fui na busca básica, comecei a fazer a leitura de alguns artigos, fui na internet também para buscar, e eu voltei com essas informações. Então, uma delas é o que foi começado a usar. Então, síndrome pós-COVID, pós-acute COVID syndrome, long COVID, um COVID longo, a sigla PCS, está tudo aqui em amarelo para vocês verem. E o só pós-Covid syndrome, sem o aguda, né? sem a síndrome aguda. Tá? Então, essas foram as que eu encontrei. Mas eu encontrei também várias outras palavras relacionadas a sequelas de longo prazo na Covid-19, efeito de longo prazo na Covid-19. Então, o levantamento de palavras-chave, gente, é um exercício e é um exercício importante. Tá? Então, aqui, quando eu for combinar com a minha linha 1, eu estou combinando sequelas de longo prazo. Não com síndrome pós-Covid, sequela de longo prazo e Covid-19. Tá? Então, agora sim, eu posso ter aqueles autores que não estão chamando isso de síndrome aguda pós-Covid, mas que estão falando dos efeitos adversos, que estão falando das complicações de longo prazo na Covid-19. Então, por isso que eu incluí um termo a mais. A minha terceira linha foi uma opção pessoal. Então, a questão da não hospitalização, eu poderia usar a palavra não hospitalização, né? Substituir tudo isso que eu coloquei aqui por não hospitalização. Ele limita muito a minha busca. Talvez eu queira ser um pouco mais específica. Então, no meu caso, eu coloquei todos os lugares, todas as situações em que expressavam não hospitalização. E para mim, foi cuidado ambulatorial, cuidado domiciliar, visita domiciliar. É, tem vários outros aqui, tá? Outros espaços de cuidado que não são os, os ambientes hospitalares. Então, essa foi uma opção também. Também busquei eles a partir do MESH. E aí, fiz essa lista. E os adultos adultos jovens estão aqui para a gente conversar depois sobre eles, tá? Também vou explicar para vocês como a gente pode incluir essa não hospitalização aqui enquanto palavra na nossa busca. Mas vamos lá. Vou começar aqui com a minha lista de sinônimos de COVID-19. Então peguei todos que me interessam aqui. Minha caixinha de busca é flexível. Vou colocar. O operador booleano já está aqui. Então tanto faz se o cara está chamando isso de infecção por SARS-CoV-2, enquanto o outro está chamando isso de novel coronavirus disease 2019. Tanto faz, um ou outro, tá? Não preciso colocar parênteses. Não preciso colocar aspas nos termos compostos. Eles vão na forma em que eles estão. E não preciso também Colocar os operadores booleanos em maiúsculo ou minúsculo, tá? É um ou outro. Então, em maiúsculo, perdão. Em algumas bases de dados, isso é uma regra, né? Então, aqui é um ou outro. E vou buscar. Enquanto ele vai buscando ali meu resultado de COVID, eu vou pegar essa segunda linha aqui sobre síndrome pós-Covid, e aí eu vou dar uma dica para vocês na busca em revistas. Como ela só funciona com palavras-chave, a gente precisa ser mais específico. Então, agora o que eu vou fazer é pegar esse resultado, essas palavras-chave de Síndrome pós-Covid e buscar especificamente no resumo e no título. Tá? Então, aqui a gente tem nossa linha 1, Covid-19, olha lá, ponto MP, tá? Multiple purpose, está buscando como palavra-chave e está buscando no título, no resumo, no texto completo e nos subtítulos. Bem geral dentro do artigo. E a gente teve 94 mil resultados. Para fazer aquela busca específica da Síndrome pós-Covid, agora eu venho aqui ó, em Search Fields Campos de busca. Olha como esses campos são bem menos do que a gente tem em Medline. Eles são os mais importantes, mas é uma quantidade bem menor. Né? Então eu posso colocar nessa caixinha aqui, com o um operador booleano. Ontem eu ensinei a fazer uma busca nessa caixinha com um termo único, Brasil. Eu usei um termo só, mas eu posso colocar vários termos e eu posso incluir o operador booleano aqui. Então, vou fazer essa busca e vou clicar no resumo, abstract, e no título, TI. Então, vou fazer uma busca bem específica. Enquanto ele vai fazendo aqui essa busca, eu vou pegar esses, esses, essas palavras aqui. Que eu considerei como não hospitalização. Tá? Então, aqui eu tenho linha 1, linha 2, a gente pode combinar já se a gente quiser, eu vou fazer essa combinação aqui. Ó. Linha 1, cliquei ali à esquerda, linha 2, cliquei, e agora eu tenho os operadores booleanos, AND e OR. Então, agora meu operador booleano é o AND, porque eu quero os artigos que falem de Covid, mas que falem de efeito de longo prazo também. Então, a gente ficou com 434 artigos aqui nesse momento que apresentam síndrome pós-COVID no título ou no resumo. Tá? Então, olhando aqui embaixo, a gente já consegue identificar ó, é, ó, efeitos de longo prazo, que mais? Long COVID ou pós-COVID syndrome no próprio título. Então, esses artigos tratam do que a gente quer. Tá? Isso está bem interessante aqui para a gente. Efeitos de longo prazo novamente. E assim por diante. Vou voltar e agora eu vou fazer aquela busca sobre o cuidado ambulatorial, domiciliar e etc. Olha o que eu vou fazer. Eu vou usar agora o operador booleano not para hospitalização. Então eu vou vir aqui, ó, a gente já viu que eu posso combinar as linhas, operador and or, mas eu não tenho not, porque não faz sentido combinar linhas com o not. Então eu venho aqui, fecho todo mundo entre parênteses porque eu quero algum desses termos, ou mais de um desses termos, mas eu não quero. Not hospital, certo? Eu não quero hospital, eu não quero hospitalização, eu não quero hospitalizado. Vou fazer uma exclusão bem dramática aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou usar o truncamento, que está aqui à esquerda, a nossa cola. Então, eu tenho o asterisco ou o sinal de dólar para poder truncar a minha palavra hospital. Então os artigos que eu vou buscar, eles podem estar tá falando de serviços de saúde domiciliar, mas eles não vão estar citando a palavra hospital, hospitalização, hospitalizado, hospitais, tá? Nesse caso bem radical, tá, gente? Mas só para vocês verem aqui como fazer essa busca. Então eu trunquei a palavra hospital aqui nesse caso e eu usei o operador booleano not. E para finalizar, eu tenho os meus adultos e adultos jovens. Ontem eu utilizei adultos e adultos jovens como filtro na Medline. Revistas não têm isso como filtro, então a gente vai precisar usar como palavra-chave. Ela tem alguns filtros também, que são bastante limitados. Então agora eu vou usar aqui como palavra-chave. Então adultos ou adultos jovens, e eu vou truncar também, que eu quero plural ou singular. Tanto faz. E aí, vou fazer a minha busca. Vamos ver quantos artigos a gente encontra ao final. Então, agora, ó aqui à direita, eu vou expandir. Ele contraiu aqui ó, a linha 1, vou expandir. Então, falta a gente combinar o resultado da linha 3 com os resultados da linha 4 e da linha 5. Então, vou usar de novo o operador booleano and E a gente ficou com um artigo só. Vamos ver aqui. Está falando de depressão e está falando desse paciente fora da psicoterapia também aqui, esse outpatient que a gente buscou lá. Então, ficou muito limitada a nossa busca, né? Como nossa busca ficou muito limitada, eu poderia apagar tudo e começar tudo de novo. Né? Vou selecionar aqui todas as linhas e vou remover. Ó. Quero começar do zero. Ou então eu faço uma edição. Na minha estratégia de busca, que é a nossa melhor opção aqui. Então, aqui em ações, eu tenho aqui no mais a possibilidade de editar a minha estratégia de busca sem precisar recomeçar, sem precisar perder a minha estratégia de busca. Então, olha que legal! Eu posso editar cada uma das linhas e eu posso também incluir uma linha acima. Ó. Por isso é legal a gente saber digitar, fazer o comando linear. Então, eu posso digitar as minhas palavras acima ou abaixo também. Tá? E eu vou editar aquela questão da não hospitalização, lá que ficou um pouco radical. Então, eu vou vir aqui, remover os parênteses e remover essa questão aqui da não hospitalização. Tá? Então, eu vou deixar só os termos de busca que eu coloquei mesmo. E agora, eu vou executar a minha busca aqui. Sem aquele limite. Então, eu não preciso, eu posso alterar minha busca, posso até incluir aqui mais linhas acima ou abaixo e eu posso executar já com a alteração que foi feita. Então, aqui vai rodar linha a linha cada um dos comandos que a gente fez e aí a gente vai poder seguir com a nossa estratégia sem grandes problemas, tá? Então, lembrando, naquela coluna de ações, eu vou em mais e aí em editar. Enquanto ele vai abrindo aqui, deixa eu ver se vocês têm alguma dúvida. Tem várias. <laughs> A Rebeca perguntou se esses artigos não estão na OV de Medline. A gente pode ter duplicidade, Rebeca, mas aí a grande vantagem. Primeiro, que não é muito comum, porque essas revistas são revistas pagas, né? Mas a grande vantagem é que o PDF está disponível. Então, talvez uma que você não consiga acessar o texto completo na Medline, você consegue acessar é, pela, por revistas, tá? Mas a vantagem é que eu vou ter artigos que não estão disponíveis nessas bases que tem. É, muitos artigos de acesso aberto e etc. Tá? Ela é complementar aqui nesse sentido. O Rickson perguntou se eu posso passar o formulário sim, no final de cada treinamento eu passo o formulário de pesquisa estruturada para vocês. É, o Valdemar perguntou se nos casos que encontramos apenas a referência do artigo de uma determinada revista, mas não conseguimos acessar o conteúdo é porque a revista não está disponível em Ovid? Valdemar no caso... De Ovid de journals vocês sempre vão conseguir é, acessar o artigo na íntegra. Em Medline é porque ele não está disponível, tá? Não está disponível na Medline ou a sua universidade não contrata aquela revista, por exemplo, tá bom? Porque se a sua universidade contratasse a revista também, ela tivesse indexada em Ovid, você conseguiria, mesmo estando em Medline. É uma questão de acesso mesmo. O Valdemar perguntou se usando o Find Citation você encontra uma referência de artigo, mas às vezes não consegue acessar o texto na íntegra. Valdemar, depende de onde você está buscando. Em Medline, talvez o texto não esteja na íntegra. Em Journals, o texto está sempre na íntegra, tá bom, gente? Sempre vão conseguir ler o texto em PDF ou texto completo. A Maria comentou sobre para acessar o texto completo se a revista precisa ser assinatura ou de acesso aberto ou pedir para o autor. Sim, normalmente é o caminho que a gente faz, né gente? Quando precisa de algum artigo, você vai procurar se ele está disponível online em alguma base de dados. Se não tiver, a minha recomendação é que vocês procurem a biblioteca. Talvez a sua universidade não assine aquela revista, mas eles conseguem fazer empréstimo entre biblioteca. Não sei exatamente como elas fazem isso, essa troca, mas elas conseguem, tipo, pedir para uma outra universidade, para um outro campus, né, emprestar ali aquele artigo científico para vocês. Então, vão na biblioteca, peçam a ajuda delas, elas são grandes colaboradoras nesse processo, tá bom? É, e o terceiro é poder pedir para o autor, né, como é a, a ideia do ResearchGate, etc. Por isso que o Ovid de usa é uma grande vantagem, porque já está ali, você consegue acessar. E a Rebeca perguntou se fazendo uma revisão somente pelas ferramentas da Ovid se já é suficiente para uma revisão para publicar. Não, não é suficiente, né? Gente, a gente precisa sempre pensar primeiro em que tipo de revisão vocês estão fazendo para poder selecionar as bases de dados. Mas é aquela ideia de que eu preciso esgotar as bases de dados que estão disponíveis para mim e que são relevantes para aquela pesquisa. Então, se eu não estou fazendo pesquisa que exclui, se a minha pesquisa exclui ensaio clínico randomizado, eu não vou incluir a base de dados que só trabalha com ensaio clínico randomizado. Né? Então, eu vou selecionar as bases de dados que são essenciais para a minha pesquisa é, e vou incluí-las ali. Mas duas bases de dados é um pouco limitado, tá bom? Posso unir nos dois projetos Medline e Journal para excluir os duplicados? Sim, tem um treinamento que eu não vou fazer nesse formato noturno, mas ele chama Funções Ovid. Aí quando vocês virem ele disponível, é, ele disponível, vocês podem fazer. Nesse eu ensino basicamente a como fazer a busca integrada, tá bom? Ela é bem facinho. A gente só precisa adaptar ali a estratégia de busca para que ela seja lida dentro da Ovid, em Medline e em revistas ao mesmo tempo. É uma adaptação bem pequena. É legal o treinamento, assim, normalmente ele acontece sexta-feira. Aí vocês fiquem de olho aí na, na agenda. Eu vou liberar a agenda de julho é, na próxima semana, no comecinho da próxima semana, chama Funções Ovid, tá? E agora eu vou retornar aqui para a gente ver a diferença de artigos. Então a gente saiu de um artigo para 16 artigos aqui e a gente então, doença degenerativa da retina, e aí, como síndrome pós-Covid, aqui tem a questão dos efeitos e etc. Aqui está falando de efeitos de longo prazo, aqui de sequelas de longo prazo. Olha que legal, porque que eu fiz aquela combinação? Covid-19 e sequelas de longo prazo, tá? Então, esse aqui não é um termo oficial da Covid-19, sequelas agudas de Covid-19, né? Pós-acute sequelar of COVID-19. Não é um termo. Oficial, mas fazendo a combinação a gente conseguiu chegar até esse artigo. Então, essa é a ideia. E como eu comentei ali para o Valdemar, ó, PDF e texto completo sempre disponíveis em revistas. Tá bom? Então, essas são as nossas formas de é, acessar aqui, de fazer a busca. Vocês estão vendo, é uma busca simples, tá bom? Mas ela exige que a gente faça aquele exercício maior. Aqui no formulário de pesquisa estruturada para que a busca fique é, mais interessante para vocês. De resto, eu tenho os filtros que estão aqui, limites adicionais, ó. eu poderia limitar a minha busca por tempo, eu não tenho muitas opções aqui, os meus tipos de publicação são poucos, mas aqui eu tenho a opção de tempo. Então, nos últimos 10 anos, ou então eu poderia selecionar aqui de 2019 até atualmente ou até 2023. 2023, eu vou incluir aqueles artigos que são publicados antes de imprimir, os pré-prints. Atualmente, ou 2022, fala do tempo que a gente está aqui atualmente. tá? Então, eu limitei, ele agora limitou a linha 6, ó, limitei a linha 6 ao ano 2019 até atualmente. E a gente manteve os 16 artigos. Antes de eu partir para aquele final do treinamento, que é a ideia de mostrar aqui como a gente salva, como a gente guarda a nossa estratégia de busca, como a gente cria o nosso auto-alerta, tem um outro botão que é bastante interessante, que é o de anotação. Então, olha que legal. Talvez vocês tenham feito aqui, a orientadora comentou com vocês e falou: Olha, Rebeca, você vai excluir a não hospitalização colocando o not e. Truncando ali o hospital, como a gente fez aqui primeiro. E a Rebeca, no momento em que ela está fazendo o exercício, ela decidiu fazer de uma outra forma. E aí eu quero criar essa anotação. Eu quero colocar aqui dentro da Ovid para poder lembrar o porquê que eu fiz isso depois. Então, aqui, ó, gente, tanto aqui em cima, no histórico de busca, como aqui embaixo, nos artigos especificamente, eu tenho um botão de anotação. E aí, para acessá-lo, eu preciso estar tá logado na minha conta. Então vou fazer minha conta aqui de novo. Minha conta. Quem não tiver uma conta, não tiver criado, pode vir aqui, ó, não tem uma conta? Cria uma conta. O formulário é bem simples. O e-mail não precisa ser da faculdade, pode ser o de preferência. E aí eu vou fazer o meu login. Então, sempre que eu estou na minha área pessoal, agora eu tenho essas outras possibilidades. Tenho a possibilidade de salvar o favorito, tenho a possibilidade de criar uma anotação. Agora eu estou na minha conta pessoal, tá? como Ana Carolina. Então, eu volto lá no comecinho e eu posso criar uma anotação. Então, talvez eu queira colocar nesse artigo aqui ó, uma anotação e eu vou dizer assim, ah, esse artigo vai para a discussão e eu vou salvar a minha anotação. Então, minha anotação agora está aqui. Sempre que eu for exportar, então lembrando que a gente pode encaminhar por e-mail, a gente pode exportar para um documento, para o Word, por exemplo. Então, quando eu for fazer essa exportação, eu seleciono aqui os campos ó, que eu quero, o estilo: se é Vancouver, se é Ama, se é Chicago, e aí eu posso baixar junto o histórico de busca e as anotações. Então, a minha estratégia de pesquisa vai junto e as anotações que eu criei também vão junto. Então, vocês conseguem pensar, raciocinar, enquanto estão aqui utilizando a Ovid, tá? Então, aqui nesse botão de anotação é bem bacana. Um outro botão que eu não mostrei antes e que só aparece é, quando eu estou logada é um botão da gente fazer recorte nos artigos. Eu só vou salvar essa estratégia aqui primeiro e depois eu mostro ele para finalizar o treinamento. Então, vamos salvar nossa estratégia como permanente e como auto-alerta. Então permanente, eu seleciono as linhas que me interessam da minha estratégia de busca e aí eu vou clicar aqui no save ou aqui embaixo no save all. Só isso. Eu posso dar um nome para essa minha estratégia de busca. Eu sempre coloco a data de hoje, que são muitos treinamentos, e aqui eu tenho os tipos de busca de salvamento, perdão. Temporário não recomendo, vocês vão esquecer que salvaram e ele vai apagar automaticamente. Permanente, vai ficar no nosso espaço de trabalho e vocês vão apagar quando quiserem. <laughs> Perdão. O comentário é opcional, eu gosto de colocar em qual base eu estou buscando, então estou buscando especificamente em Journals. Salvei, ele está salvo agora aqui no meu espaço de trabalho. Então, agora o que, que eu posso fazer? Eu posso vir aqui, ó, na busca que eu fiz, eu posso visualizar, editar a partir daqui também. Ó. Essa edição é um pouquinho mais limitada, porque a caixinha fica um pouco limitada, não é aquela caixinha grande para a gente digitar, mas ela está disponível aqui também. Então, eu posso editar. Posso encaminhar por e-mail, como aquele link permanente de novo, aquele jump start. Posso favoritar também as que me interessam. Tá? E eu posso visualizar a minha busca. Aí, visualizei a minha busca, ó, esses são os que eu fiz ontem. Eu posso deletar, porque não me interessa mais. Vou deletar. Posso criar uma cópia e posso executar de novo. Então, na busca permanente, é manual. Eu quero recomeçar meu trabalho na semana que vem ou no mês que vem e ver se além dos 17 artigos eu tenho outros artigos, eu posso clicar aqui no run e vai ser executado na página principal. Vai estar tá igual tá aqui, só que a quantidade de artigos aqui pode variar, tá? porque a atualização é aquela daquele dia em que eu estou buscando. Então, isso é permanente. E eu posso ter o auto-alerta. Então, o auto-alerta, eu venho aqui embaixo, ó, criar auto-alerta, e agora eu vou criar um alerta automático. Dou um nome para minha busca, faço um comentário opcional se eu quiser. E agora eu tenho opções de agendamento. Então, olha que bacana. Todo dia 20 de cada mês, mensal, eu quero receber uma informação se tem novos artigos sobre essa estratégia de busca que eu criei, como resultado dessa estratégia de busca que eu criei. E além disso, eu quero remover os artigos duplicados eu posso vir aqui no deduping options. Então, uma vez por mês, uma vez a cada 15 dias, uma vez por semana, no dia da semana que eu quiser. Posso também definir quem vai receber esses e-mails. Sou eu e o pessoal do grupo de pesquisa. Então, eu vou separar por vírgula e vou colocar o e-mail de todo mundo. E aqui embaixo, como que eu quero receber. É no corpo do e-mail? É como anexo? É a citação? É a referência completa? Então, só configurações de e-mail também. E como eu comentei antes, além de receber no meu e-mail, para organizar essas informações, talvez eu queira pegar essas citações e jogar numa pastinha lá no meu espaço de trabalho. Então, aqui, além de clicar no e-mail, eu clico nos meus projetos, seleciono se eu quero colocar numa pasta, num projeto que já existe, que eu já criei antes, ou numa nova pasta, dando um nome para ela. Tá? Então, é só isso. Então, agora, além de receber o alerta no meu e-mail, eu vou também ter essa citação organizadinha dentro de uma pasta. E aí, eu vou salvar esse novo auto-alerta. Então, vamos ver aqui o que é o auto-alerta. Lá no meu espaço de trabalho, eu tenho minhas buscas permanentes e o auto-alerta lá embaixo. E aí, como eu mostrei ontem, é esse aqui da Síndrome pós-Covid, que é essa busca que a gente está fazendo, eu tenho uma frequência semanal toda terça-feira e aqui o meu botão de histórico. Então se a gente for ver desde 3 de agosto de 2021 até hoje, essas são as quantidades de citação por semana que eu fui recebendo. Eu recebo um e-mail até mesmo quando não tem nenhuma citação. É um e-mail que diz nenhum resultado retornado, que é para você saber que não teve nada publicado naquela semana que responda à sua estratégia de busca então essas são as possibilidades aqui de salvar, então é bem legal, e aí para salvar, então como eu comentei, a gente pode mandar por e-mail, pode exportar, até mesmo para outros gerenciadores, Endnotes, Zotero, Mendeley, né? aquela ideia de gerenciar o meu resultado de Ovid em Ovid, e depois eu compartilho com outros gerenciadores para poder juntar, para ver se tem duplicados, enfim, para ir Trabalhar com os outros gerenciadores. Então, aqui eu tenho essas possibilidades. E, por último, eu posso pegar todos os artigos que me interessam e vir aqui nos meus projetos e colocar no projeto que já existe, um projeto existente, ou no novo projeto, dando um nome para ele. Já tá até aqui que é exige dar um nome para o projeto. Então, a gente vai salvar e isso vai ficar na nossa pasta aqui de trabalho tá então eu tenho várias pastas e como eu comentei o botão se repete enviar por e-mail exportar novamente tá bom para finalizar eu tenho meus e -talks. então sempre que vocês quiserem desistir de um e não quer mais quer gerenciar ele não quer mais receber aquele e-mail fica lá no meu espaço de trabalho ó. lembrando que o e é aquele alerta da revista né então aqui ó meus e tox vou colocar meu e-mail vou colocar aqui o e-mail pessoal ah, eu tenho todas essas revistas, eu posso tirar uma que não me interessa mais, remover, ou então colocar uma nova que me interesse aqui. Tá? Então, aqui nos Itox a gente consegue gerenciar esse e-mail que a gente fica recebendo. E, como eu comentei antes, eu vou mostrar aquele botão que também está relacionado aos meus projetos. Deixa eu voltar aqui na Stroke, ver se tem. Vou pegar um volume anterior aqui. Então, imaginem que vocês estão fazendo a leitura do artigo e aquele parágrafo interessa a vocês. Infelizmente, a gente não tem aqui uma ferramenta de grifar, né, para grifar aqui o parágrafo, mas tem uma coisa parecida, que é uma tesoura que recorta aquele parágrafo e vai colocar dentro de uma pasta nos meus projetos. Então, a gente tinha visto o botão aqui do PowerPoint, aqui embaixo tem essa tesoura. O nome é muito ruim, chama Snag Snippet, não sei por que colocaram esse nome muito ruim, mas enfim, como a gente faz, né? Eu estou aqui lendo o artigo, aí esse parágrafo aqui me interessou, eu vou selecioná-lo e aí eu vou clicar na tesoura. E eu consigo salvar esse parágrafo dentro de um projeto, de um projeto existente ou de um novo projeto. Tá? Então é legal essas coisas são legais para vocês gerenciarem as informações, assim tá montando uma aula tá montando um trabalho, tá lendo para leitura para escrever lá a dissertação do mestrado, vão utilizando essas ferramentas para conseguirem gerenciar as informações. Então a partir do momento que a gente salva aqui, esse parágrafo vai ficar lá dentro do meu espaço de trabalho já com a citação, já com o PDF, com o link para voltar para essa página se vocês quiserem então, é bem legal. Então, é isso, gente. Alguma dúvida? Vou voltar para as dúvidas agora. Deixa eu ver aqui. Tem mais alguma dúvida? Que aqui a última pergunta foi a pergunta da Rebeca mesmo. Se não tiver nenhuma dúvida, a gente encerra por aqui. Eu agradeço a participação de todos vocês. Lembrando que vocês precisam preencher a lista de presença e é, fazer a avaliação do treinamento. Qualquer dúvida, eu estou sempre à disposição. Vocês podem também fazer os treinamentos individuais, tá bom? Marcar, mandar um e-mail para a gente marcar um horário. É, Carolina perguntou se eu expliquei a tecla RSS. Não, não expliquei. Eu, não, não sei. eu sei que tem esse botão aqui, mas sinceramente eu não sei como ele funciona. Vamos testá-lo. Sempre que a gente está dentro do artigo. Deixa eu pegar aqui. A tecla está aqui, ó, do RSS, tá? Então eu tenho o eTalk, que é o alerta, e aqui em cima eu tenho o RSS da revista ou do artigo. Ele está aqui. É isso, Carolina? Que você precisa? Você não sabe? Então vamos conversar por e-mail, que aí a gente vê se eu posso te ajudar ou não. Eu, sinceramente, não sei como tirar uma informação dali, nem, nem como usar essa tecla RSS. Tá bom? Eu te mando um e-mail depois tentando esclarecer. Vou perguntar para a minha equipe. Imagina, gente. Eu que agradeço muito, tá? A presença de vocês aí. Boa semana para vocês e muito obrigada mesmo. Um abraço.